Ciclo aqui na divisa do Rio Grande do Norte com a Paraíba.
vamos ver aqui agora, né? Vai! Dale! Então! Ai, tá certo! Rapaz, eu fiquei sabendo que essa traque não sobe não. Vamos ver agora se ela sobe ou não, né? Diretamente de João Pessoa, hein? Dale! Vai! Ela, bichona! Quem sabe é ela! É pau, velho! Pau, velho! Mano, você tá tirando onda lá, ó! Rapaz, tem piloto, tem piloto! Traca, porra! É pau, meu amigo! E aí, mano, que se garantiu, mano? Rapaz, pra acompanhar a máquina aí deu trabalho. Show de bola, ué. Dale. Vai. Então. Eita. Vai não, vai não. Agora também o bicho foi junto. Queria subir no 4x2. Vampeta, bota furando. No 4x2, vai pra Vampeta? Se amostrando? Ei, seu safado! Tá se amostrando, né? Tá se amostrando no 4x2, né? Tá se amostrando no 4x2, né? Eu não peguei velocidade, não. Vou pegar velocidade 4x2, viu? Vai, dale! Isso é Vampeta, meu amigo! Lá vem! Vai, eu falo.
recado aí da turma do quadriciclo, viu? Pelo amor de Deus, duna é perigosíssimo. Isso é tudo duna que é criada com vento. É, essas dunas são todas móveis. Então tá aí, ó. Perigosíssimo. Mas aquela que a gente passou agora? A gente tava ali agora. Volte para casa na mesma condição que foi, ok? Um grande abraço, até a próxima! Fui!